Foi só um grão de cristal. Do nada eu fico chique, os parça um drink, gummy, blunt, pensam, passo um pique. Devo nada pra ninguém, irmão. I gave my hand for you to hold. I gave my... Fala aí galera, beleza? Gamer Adrian na área, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. E pessoal, como vocês viram, eu tinha prometido pra vocês que ia trazer um treino de revólver, né pessoal? E hoje eu vim aqui treinar, né, porque consegui comprar ele ontem aí, depois que acabei o evento. E vim trazer aqui, né, pra vocês o vídeo aqui de eu treinando aqui pra vocês verem como eu jogo de revólver aí. E foi isso galera, valeu, fui!